A gente tem tipo. Na nossa equipe mesmo tem uns dois cabeças que é Jean. É Jean e Salah, que é da nossa equipe também. Aí já tem onda com a gente. Aí a gente tava pra jogar eles dois. Aí tipo, ele foi pra lá pra nossa favela. E eu ligando pra ele que ele não tava. E eu não podia fazer nada sem ele falar. E aí Mael desceu, eles aproveitaram que Mael é doidinho, tentando ligar pra John, levou o cara pro mato e aí matou, porra. Um doidinho daquele sair da série é problema, todo mundo fica triste. E aí, pô, o coração doeu assim, a lágrima começou a descer. E o Peste já tava gravando e aí não tirou da cena. Várias pessoas se emocionou, chorou também comigo. Essa cena aí comoveu muito. Porque é cena que a gente não espera, pô. A gente tá aqui, o outro cara tá gravando lá, parece que tá passando o roteiro dele lá, a gente não sabe. E aí Eu quando a gente creio. para pra ver, teve Eu cena minha, creio. o último episódio que saiu agora, foi uma cena que o Alessandro, o personagem lá, morreu. Quando a gente tá virando aqui, que a gente olha, toma o baque. Que a gente não sabia que o roteiro dele era aquele. Aí a gente tomou aquele baque, aí se você responder por você ali, se Tipo assim, você. ele falou assim, ô rapaz, ó, quem vai morrer é fulano. Aí tipo, vai. Aí a gente pensando que fulano quer morrer. E a gente não tá vendo nada lá o que tá acontecendo. Aí ele já tá lá, vem! Aí a gente sobe. Quando a gente subiu, e o cara já tava deitado, arriado, a gente toma aquele baque, mas não pode parar. A gente Você tem que pensa que continuar a é. cena. Sim. Tem que, é por isso que a gente mostra mesmo que a gente somos atores. Vocês Porque gravam onde?